Oi, bom dia aí pra você do outro lado da tela, em qualquer lugar desse Brasil. Bom dia, meu filho, bom dia, minha filha. Quer dizer, bom dia, boa noite, boa tarde. Eu não sei que hora esse videozinho vai chegar aí no seu celularzinho, né? Bom dia, viu? Eu não sei a hora que eu vou lhe pegar. O dia hoje tá bonito, olha. Eita. O dia tá bonito, se eu tivesse com dinheiro, eu ia arrancar meu dente, ó. O dente tá inchado. Isso é ser ilegal demais, sem morar. O dente já passar 3 dias inchado, viu? É. Tá aqui, ó, tá vendo? Morra e veja vocês aí que não tem um dente inchado. Olha. Vocês estão tudo palcando de inveja porque vocês não tem assim um dente inchado. Pra ficar elegante, pra ficar charmoso assim que nem eu. Ó, ó, ó. Eita. Ah, se eu tivesse dinheiro, eu ia arrancar esse triste agora. Negócio é sério, negócio é seríssimo. Olha, ó, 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 ó. Eita. Olha o Satanás, olha o Satanás. Olha o Satanás. Acertou.